foram bem legais. A primeira semana foi mais de preparo físico, muito teste, teste médico, muito teste, todos os testes físicos nós fizemos, tanto aqui quanto lá no Barueri. E agora a segunda semana foi uma semana mais para tentar soltar, com bastante trabalho técnico, individual, arremesso, drible. E agora, iniciando a terceira semana, já está tendo mais jogo, 5 contra 5, já está colocando todo mundo em situações de zona pressão, de jogadas individuais de ataque, de defesa também. Então agora está começando a soltar e os treinos estão ficando cada vez mais cansativos, mas de cada dia a gente está aumentando o nosso nível. Eu tenho certeza que chegando no pré-olímpico a gente vai estar bem legal. A gente teve um período maior de preparação esse ano. Começou no começo do mês de julho, ano passado a gente tinha começado por volta do dia 20, né? E essas duas semanas foram, ao meu ponto de ver, fundamentais para que todo mundo chegasse mais ou menos num patamar bom, para já treinando com bola também, mas foi aumentando a intensidade do treino gradativamente. E o normal é que continue assim até que a gente chegue no dia 30 em Mar del Plata, numa forma excelente, preparado para os jogos. Cara, eu acho que é uma experiência muito boa. Eu estou tentando aprender o máximo com todos os jogadores. Temos jogadores aqui de NBA, de Liga Espanhola, grandes nomes. Então, eu venho tentando pegar o máximo de cada um, passar um pouco também do que eu sei. E junto a gente está tentando ter essa experiência, eu e os mais novos. A gente quer levar isso para o futuro, com certeza. Então, acho que tudo isso serve como uma bagagem para o futuro também. Para mim, tem sido muito bom.